Tem. Começou em nossa pré-história com a praga que atacou os cães. E gatos. Centenas de milhares deles morreram e centenas de milhares deles tiveram que ser destruídos a fim de evitar que a infecção se alastrasse. Houve fogueiras de cães. Foi. E quando a praga conseguiu ser contida, o homem ficou sem animais de estimação. É claro, para o homem isso foi intolerável. E ele podia matar seu irmão, mas não conseguia matar o seu cão. Assim, os humanos pegaram macacos como animais de estimação. Primitivos e mudos. Mesmo assim, 20 vezes mais inteligentes que cães e gatos. Correto. Viviam fechados em jaulas, mas viviam e andavam livremente em casas de homens. Passaram a entender o diálogo humano. E então, no decorrer de menos de 2 séculos, haviam evoluído da realização de macaquices para a realização de trabalhos. Nada mais nem menos que um cão bem treinado possa fazer. Um cão treinado pode cozinhar ou limpar uma casa, ou ir ao mercado com uma lista de compras de sua dona, ou também servir as mesas. Ou, após mais 3 séculos, virar as mesas sobre seus donos. Como? Bem, daí eles aprenderam o conceito de escravidão e, consequentemente, aprenderam o antídoto contra a escravidão, o qual, é claro, é a união. Bem, em princípio, começaram a se reunir em pequenos grupos. Aprenderam a arte de se associar e participar. Aprenderam a recusar. A princípio, eles apenas grunhiam suas recusas. Mas então, num dia histórico que é comemorado por minha espécie e está documentado nos pergaminhos sagrados, nesse dia surgiu Aldo. Acontece que ele não grunhiu. Ele articulou. Ele disse uma palavra que havia sido dita a ele incontáveis vezes pelos humanos. Ele disse: não. Então foi assim que tudo começou.
that? Think me there. Okay, that is you. Gorilla. Animal. Coco love. Okay, that's very good. That is you. You are a lovely... No.